Glória a Deus, aleluia, né, irmãos? Mais uma vez, né, o grupo está faltando, mas nós não vamos deixar de louvar o Senhor, né? Porque tudo é para a honra e glória do Senhor. Nós não podemos, né, deixar de adorar o Senhor, né? Que a palavra do Senhor fala. Onde estiver dois ou três reunidos, eu estarei, né, irmãos? E nós estamos mais de dois, então nós temos que adorar o Senhor, né? E assim o grupo, a Voz do Clã do Deserto, cumprimenta a igreja na paz do Senhor Jesus. Eu vi meus pedaços.